Você conhece esse tipo de cilindro antigo? Já sovou pão num desses? Talvez você aí que tenha sítio, mora para fora, ou até mesmo mora na cidade, tenha um exemplar desses em casa. Nós aqui temos um. É um lindo cilindro de madeira. Já deve ter aí lá os seus 40 anos, né? Isso era muito fabricado há um tempo atrás, esse tipo de cilindro, né? Ele tem dois braços, né? Tocado por duas pessoas, cada um toca para um lado, né? Cada um tem que fazer girar ele ao contrário, né? A gente já vai mostrar aqui no vídeo, sovando um pão nele agora aqui. Minha esposa está fazendo ali a massa. E nós vamos mostrar aqui como sovar um pão no cilindro antigo. Ele deve ter aí, então, um bom tempo já de existência esse cilindro aqui. Como eu disse, os seus 40 anos. É quase minha idade, né? Eu estou com 46. E aqui na cidade tinha um senhor que fabricava muitos cilindros, né? A mãe da minha esposa tem um desses aqui. Lá na fazenda onde a gente trabalhou também tinha um exemplar desses. E eu consegui na internet esse exemplar aqui, né? Adquiri nos classificados, ele estava à venda, e a gente arrematou ele, comprou ele. Por ser uma peça antiga, algo interessante, e que está nos servindo até hoje. Então, se você já está gostando desse vídeo aí, já dá o joinha, fortalecer o canal aí. Se inscreva no canal se não é inscrito ainda. Minha esposa está chegando aqui, ó, com o pão. E nós vamos mostrar agora na prática. Na prática, nós vamos mostrar aqui. Sovar o pão caseiro, né? Esse aqui é um pão caseiro. Que a gente costuma fazer aqui em casa, né? E isso fica realmente uma maravilha. O pão fica muito gostoso. Fica muito bom. Então a gente está mostrando aqui no canal essa curiosidade. Eu creio que muita gente não conhece, muita gente não viu ainda, né? Então vai ter essa oportunidade aqui de conhecer o cilindro antigo aqui de madeira. Mostramos aí como se sova um pão no cilindro antigo aí, né? Essa curiosidade aí, se você não conhecia, já compartilha esse vídeo também para que outras pessoas aí conheçam também, né? Creio que muita gente não conhece esse tipo de cilindro por ser algo que já existiu há muito tempo atrás, né? Existem poucas peças, como eu disse, hoje ainda em funcionamento, como o nosso aqui. Então, até o próximo vídeo. Tchau!